Tá, eu vou falar de uma coisa que todo mundo conhece. Não me vem com essa história aí de que, ah, eu não tenho. Todo mundo tem. Eu tô falando é da dita cuja. Gordura. Aquele pneuzinho que você tem do lado, aquela gordurinha que fica na alça do sutiã, sabe? Aquela que você olha assim e fala, ai, ela não precisava estar aí. Aqui na Clínica de Estética Adriane Borges, que trata da sua saúde, da sua beleza, do seu bem-estar, acaba de chegar um aparelho que, segundo a Adri, que é fisioterapeuta dermatofuncional, com todos os títulos e especializações que você puder imaginar, segundo ela, ai, agora é a vez delas acabarem de verdade? Exterminá-las. Oh, meu Deus do céu, conta tudo, Adri. Bombardeio. Com congelamento, criolipólise, diretamente da Itália, sabe? Um equipamento, assim, italiano. Ele está sendo lançado agora no Brasil. Esse equipamento, ele é maravilhoso mesmo. É por congelamento. Ele mata as células de gordura. Como assim? Então, ele congela. Ele congela e faz a necrose do tecido adiposo. Então, assim, ó, isso é legal por quê? Porque você pode eliminar as gorduras que te incomodam, aquelas que, né? E com segurança, com saúde, né? Você sabe que eu prezo muito por isso, assim, a qualidade de atendimento, né? Saúde dos nossos pacientes. Então, assim, isso é super importante. E a criolipólise nos dá essa segurança, assim, ó, sabe? De trabalhar, de exterminar com a gordurinha, essa gordurinha que realmente incomoda todo mundo, homens e mulheres. Às vezes a gente vai lá, malha, né? Às vezes faz o regime. Não, faz o regime, emagrece aonde não quer. É, e ali aquilo fica, né? Uhum. Parece que fica mais aparente ainda. Uhum. Então, a criolipólise, ela faz isso, localizada, sabe? Então, flancos, infra, abdômen superior, abdômen inferior, interno de coxa, culote, sabe? Braços, alcinha, como você falou, né? Onde incomoda, você quer colocar um vestido de festa, claro, né? E aparece aquelas gordurinhas atrás, nas costas, né? Então, ele realmente serve para isso, assim, sabe? Tem alguma contraindicação ou todo mundo pode? Olha, não faço em grávidas, né? Eu acho que não é o momento. E tem pessoas que têm aquela doença Raynaud's, então, que é nas extremidades, assim. Elas sofrem com o frio, assim, né? Mas fora isso, é tranquilo, porque ela mata. Ela não vai liberar gordura no seu organismo. Ela vai necrosar. E isso, depois, o corpo vai eliminando pelas vias normais, tranquilamente, assim. Comprovado cientificamente, vamos dizer assim... É tudo legal? Nossa, tudo legal, entendeu? Esse equipamento, ele tem o aval da Anvisa, ele tem o aval do Inmetro. Essa tecnologia, a criolipólise, já está sendo usada no mundo inteiro, né? Esse equipamento é o maior sucesso na Europa. E assim, da onde veio essa descoberta, assim, que o gelo necrosa os tecidos adipócitos? Isso foi pesquisado por um médico em Harvard, porque ele começou a ver que tem uma região nos Estados Unidos que as pessoas chupam muito, principalmente criança, muito picolé. E muito gelo, assim, muito sorvete. E daí começaram a ficar com aquelas covinhas na bochecha. E isso despertou esse estudo por isso. Então, se sabe, entendeu, que o gelo, ele destrói, ele necrosa as células do tecido adipócito sem prejudicar a pele. Tem toda uma tecnologia envolvida. Tem muitos aparelhos bons no mercado, mas eu me apaixonei por esse italiano. Por quê? Porque ele dá... Eu tenho que decidir, o profissional tem que decidir a espessura da gordura. Quanto que eu vou jogar? Menos 9, menos 8, menos 10 graus Celsius? Eu posiciono a ponteira no local e o aparelho vai dar isso. Entendeu? Tipo um computador, então. É tipo um sensor. É um sensor, ele vai dar, né? Tanto que, assim, quando eu fiz atrás nessa região do sutiã, então o meu deu menos 7 e menos 8, deu diferente. Porque a gente tem isso também. Entendi. A mesma coisa no nosso paciente aqui. Também deu diferença, né? A gente tem mais gordurinha, às vezes, de um lado do que do outro. E ele faz isso. Sabe? Que legal isso. É muito seguro, né? E o que eu mostrei também ali na aplicação que a gente fez é a manta. É muito importante essa manta. Então, assim, a gente
prepara a mantinha em cima do local, né? A gente riscou, por quê? Porque quando deita, não some? Às vezes, né? Você tem, né? Ah, isso aqui me incomoda, deitou, sumiu. Então, a gente risca o local, deita o paciente, posiciona a ponteira, mas antes de colocar a ponteira, coloca essa manta, que também é aprovada pela Anvisa. A gente não pode fazer sem manta, senão realmente queima a pele. Agora, com esse equipamento que já faz, sabe, essa qualidade. E tem outra coisa que é diferente dele também, assim, que ele se destaca. Ele faz uma massagem a cada 10 minutos. Então, ele tá 60 minutos ali. A cada 10 minutos, ele faz uma massagem no vácuo. Entende? Porque suga, né? O vácuo sugou a gordura. Então, tá sugada ali. A cada 10 minutinhos, ele dá uma soltadinha, puxa de novo. Dá uma soltadinha, puxa de novo. E vai congelando. E a gente nota essa diferença na hora, demora? Qual é o período? A aplicação é uma hora. Você sai, naquele momento ali, você não vê. Por quê? Porque você causou uma inflamação. Aquela célula morreu. E ela vai ser eliminada. Com 90 dias, com certeza, você já tem uma diferença grande. Mas, assim, varia um pouquinho de pessoa para pessoa, porque, às vezes, essa gordura está muito impregnada, está compactada ali, né? Então, vai levar 90 dias para a pessoa ver. E pode fazer em tudo? Sim, pode fazer em tudo. Você pode fazer aqui, pode fazer várias vezes por dia? Como é definitivo, não existe esse negócio assim, de fazer pacote numa região só, tá, Fabiola? Porque, assim, ó, não tem necessidade. Fez aquela, acabou. A média é assim, ó. Porque cada aplicação, você perde até 25% da gordura que foi pinçada ali, né? Então, tem pessoas assim, ah, vai perder 25, outras perdem 20, outras perdem 18, mas perdem, não volta mais. Para repetir no mesmo lugar, 60 dias. Entendeu? Aí pode fazer uma nova aplicação. Mas, assim, a média, com 3 sessões, liquidou aquilo ali. Ai, meu Deus, sabe? Que sonho. Tá, por exemplo, fiz, vamos dizer, do lado direito ali do flanco. Posso fazer no mesmo dia ou sim, com que intervalo? Pode. Tranquilo? Não, pode. Ele está fazendo. Aqui e aqui. Até porque, né, se a gente quisesse fazer as duas simultaneamente, ele ficaria de bruços e a gente faria. Ah, tem as duas potências. Tem as duas potências. Você pode. Esse é um diferencial desse aparelho também. Tá? Esse é o italiano, ele é um italiano. Aparelho super mega. Né? É, então você pode fazer aqui, entendeu? Pode trabalhar aqui. Ah, Adri, eu sei lá, eu quero fazer 4 aplicações hoje no dia. Pode fazer. Interno de coxa. Sabe? Isso deve doer, Guria. Eu fiz interno de coxa. Foi o primeiro lugar que eu escolhi. Foi essa região. Uma porque, assim, eu tenho uma diferençazinha. Outra, você sabe, Fabiola. Você tem que testar. Eu tenho que testar. Eu assim, ó, é uma tudo coisa... Tudo ela testa. É uma coisa assim, ó, que eu devo isso a quem procura a clínica e confia na minha pessoa. É a segurança, tá? Né, Adri? Eu senti interno de coxa. E aqui é uma regiãozinha mais sensível, mas é tranquilo. E, amada, só em saber que a gente daqui uns 60 dias não vai ter mais aquela diferença, foca no resultado. Foca! Ai, não, é tudo de bom. Olha, eu tô assim, super feliz com essa aquisição. Então, a gente vai lá fora buscar o que tem de melhor, o que dá mais segurança pro cliente e pra gente também, né? Vamos perguntar pra ele aqui se dói mesmo. Como é que está se sentindo? É bem tranquilo. Tipo assim, no começo sente a sucção do aparelho, mas depois ele meio que dá uma amortecida e é bem, bem tranquilo mesmo. É tudo de bom esse menino? Ainda quis fazer? É porque essa região, todo mundo que faz exercício sabe que essa região ali é muito difícil de perder no aeróbico. Perde no aeróbico, dieta. Só que é muito difícil porque não tem quase exercício para aquela região ali, dos flancos ali. Pode fazer um lateral, tudo ali, mas não para perder. Ele é uma pessoa magra, só que é aquela... O flancos ali que não quer abandonar, né? Mas agora a gente exterminou. Termina. Obrigada! Adri, que delícia! Agora só falta o endereço para você vir aqui, fazer a sua avaliação e fazer vários pacotes, porque o verão está chegando, está batendo na porta. E aí o bicho vai pegar. Então, é Rua Aracaju, 1389, bairro Santo Antônio. Nothing seems to fit no more.